Oh, oh, oh. E era só mais um neguinho de lado, desacreditado. Incrivelmente eu tô chegando, isso é incrível. Porque, mano, meu aliado, agora tu achou um grande boss do seu nível. Que é isso, mano? Eu vou chegar, vou enfrentar. Meu mano, eu sei que você gosta de gritar, só que a minha rima é muito rara. Se gosta de gritar, então eu vou gritar na tua cara. Então respeita e vem gritando. Eu tô mandando aqui improvisando, ó. E assim eu tô chegando, é sem dó. Primeira vez já tô causando esse efeito dominó. Tô derrubando com um pulo, pode crer. E é a primeira vez que eu vou derrubar você. Se liga, meu mano, quero ver cê comparecer. Só que eu tenho certeza que cê não vai vencer, hein? Sei que é isso. Eles falam que você é um MC de peso. Batalhando contigo, mano, não tá ileso. Não mente, é um MC de peso, literalmente. Visual gordão, não é assim não. Não é simplesmente você chegar na improvisação. Esse cara é fraco e fica pra depois. O oponente do meu nível, você é quem? O 02? Você acha que você é brabo mesmo? Sinceramente, por isso que a rima é rua. Não é sobre o grito, é sobre o efeito que causa quando eu grito a sua. Você tá com medo ou tá tremendo? Já faz um tempo, é por isso que você toma o pão. Olha esse cara rimando todo agressivo. Ele parece o César, só que sem o Nacional. Esse é o problema que chega prepotente, por isso sem carro da dó. Quando eu comecei, eu também tinha ciência que eu era o melhor. Mas quem entrou na minha frente, eu amassei. E depois eu fiquei só e descobri que MC que tem mais ego do que rima sempre acaba mesmo, retornando ao pó. Sabe que você é fraco, mano, agora cidadão. Perguntaram, mano, bota depois de 45. Mas não ligo, porque eu sempre brinco. Se fosse drill, eu não ligo, eu sou gordão. Sou filho do santo, não filho dos ilusão. Não atrelem o meu nome à porra desse beat. Sabe por quê? Eu sou o melhor da nova geração. Um dos melhores que você conhece. E é o monstro do ES. Falar de mim não é falar de você. Mas quando se aponta o dedo, mano, nunca cresce. É por isso que eu consigo olhar no olho. É por isso que realmente eu sou o Pedrinho. Muita respiração e radiação. E eu tomando seu aclim. É isso que a batalha gosta. Sabe que você é um bosta, por isso é nada. Você fala que eu sou gordão, vai tremer as pernas quando vê, eu cheio de raiva. Bom tempo! Bom tempo! Eu sou o César, só que sem nacional. Essa comparação foi muito legal. Então deixa eu te falar, se eu sou o César, só que eu não tenho nacional. Espera um pouquinho que eu já chego lá. Cê tá ligado, meu mano, que eu vou rimando. Você aqui não é lírico, é físico. Você veio aqui e roubou minha lupa. Então, hoje eu vou roubar o seu título. Vamos rimar de igual pra igual. Só que você é um animal. Você falou que eu rimo com tudo, mano, não é desempenho. Eu vou rimar com tudo, pois isso é tudo que eu tenho. Então vamos fazer assim. Então freestyle puro, te mostro que eu que sou Saiyajin. Só que é diferente do tal avesso. Saiyajin amarelo e Saiyajin negro. Eu tô rimando aqui. Tudo bem, tamo na dicção. Parecido, tudo bem, eu vou rimar assim. Agora eu vou matar esse moleque e vai virar até menininho. Mano, se prepara, já tomei banho em casa. Não precisa vir cuspir na minha cara. Terceiro! O quê? Terceiro! Geral! Terceiro! Terceiro! Aí, aí, computado? Pela plateia, terceiro, vamos pros jurados em 3, 2, 1. Um voto pra cada lado, um voto pra terceiro. Então é terceiro round na casa. Ou, faz barulho pro terceiro round. Vamos, é isso. Põe a mão pra cima, geral, porque o vídeo tá lindo. Põe a mão pra cima aí. E aí, Drill? Mata, vem,
cara do caralho. Sabe que de fraco começando a rima turva. Você é um do otário, por isso que toma uva. Vai tomar a sua cara, por isso que é cheio de curva. É o flowzinho de punchline, você trouxe o guarda-chuva. Eu vou tomar. Calma seu gato, ei, acho que você é muito fraco, otário. Eu paco, tá parando e não sabe o que faz. Trouxe o paco, sabe como é que eu falo? Mano, você que não tem o dom, eu, cê tá fudido porque eu trouxe o brinquedo de furar o moletom. Tudo bem, mano, só que se assemelha. Cê trouxe um brinquedo de furar moletom, então eu trouxe colete. Que é isso, meu mano? Mano, deixa eu dizer, cê disse que bate na minha cara. Eu boto de volta em você, vamos ver quem vai, vai. Bate mais um beat e virei eu, bato. Moral, tá ligado, mano? Eu te bato desde o fundamental. Era um moleque que não era nada, e a batalha tava colando. E olha aqui na final, tô chegando e te amassando. Bota o mic na boca pros caras te ouvir. Você quer falar de colete? Mano, eu sou BK, que se for eu tenho uma bala pra perto de todos eles. Sabe que tá falando, por isso agora você não é nada. É um cara falar de colete, mas não passa da minha barricada. É uma bala, só que isso aqui é um bate e volta. Joga sua bala, joga sua bala. Pum, jogo de volta. Joga essa pá, joga de volta. Yeah. Joga no punk, joga de volta que eu jogo de volta. Você se fudeu, efeito bumerangue. Yeah. Que ainda tem mais uma, cê perde o costume, é sem caô. Vou brincar de roleta russa com as 8 balas no tambor. Yeah, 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 yeah. Eu vi tu um furerangue no anti-bang. Esquece do rimando até amanhã. Então vamos lá, deixa eu gravar. Matar esse MC de Instagram. Cê tá ligado que eu pego aqui. Mano, você não tá pelos glórias. Se você quer ganhar de mim, só ganha fazendo stories. Só ganha fazendo stories. Eu faço história, não sou MC de Instagram. Já você é MC que nunca colou na glória. Eu achei mais um fã. Sabe qual é o problema? Mano, na moral você se fode. Eu não sou MC de TikTok. Porra, que se foda o Detroit. Tá ligado, meu mano? TikTok é bate de ladinho. Por isso que eu chego mandando. Meu beat é aqui rapidinho. TikTok é bate de ladinho. Então vai. Eu não vou bater de ladinho, eu vou bater direto na tua cara. Desenrola, bate, joga de ladinho. Esse é paciente que cê fala contra o Pedrinho. Pra ganhar de mim, faz mais dobra, cê sabe disso. Sabe que você é escroto. Voltando pra 2020, vai se tratar, garoto. Deixa eu te dizer, eu acho que quem precisa de um tratamento é você. Eu falei que era gordinho, só que não se ilude. Gordinho é pouco demais, você tá mais pra uma multa. Aí, na moral, velho. Palmas pra batalha, mano. Foi muito foda, amigo. Com todo respeito, por onde que terminou, foi a minha direita, HDM. Quem acha que a HDM levou esse áudio? Fá barulho! Barulho pra Pedrinho! Pedrinho pela plateia. Jurados em 3, 2, 3 votos a 0. Pedrinho para.